Cape Verde is an increasingly popular destination for something a little different to the usual holiday getaway. Its incredible volcanic landscape. It has sunshine all year round, with a rainy season that won't stop you enjoying the warm seas and tropical landscapes. And it loves its carnivals too. Republic of Cabo Verde is an island country spanning an archipelago of 10 volcanic islands in the central Atlantic Ocean. It forms part of the Macaronesia ecoregion, along with the Azores, Canary Islands, Madeira, and the Savage Isles. In ancient times, these islands were referred to as the Islands of the Blessed or the Fortunate Isles. Many reasons why Cape Verde is the most underrated winter sun destination on Earth. It's year-round sun. It's intriguing colonial heritage. It's unique music. To go island hopping and sailing. The carnival. Lovely Cape Verdean people. O carnaval, ele dizem, surgiu das festas de Isis e ele foi para a Europa. Ele, quer dizer, na verdade o homem sempre comemorou, né? O homem sempre fez festa. Então as pessoas na pesquisa, elas comparam, né, um pouquinho a questão do carnaval, mas um carnaval a esses moldes surgiu na verdade, parte dele na Europa. Eu estou falando pelo Brasil, tá, gente? Então, assim, o carnaval do Brasil é a junção das três raças formadoras da nossa civilização, que é o branco, que veio da Europa, o negro, o escravo, que veio para o Brasil, e o índio, que já vivia lá. Então, você tem essa mistura que originou essa festa que a gente chama de carnaval do Brasil, né? E que em alguns momentos serve de modelo para outros países do mundo, como para cá, para Cabo Verde, né? Mindelesi, Marco Passigin, teu
boca tendo tabata aguentar. Sou sempre especial, cá tem outro igual, pá bem ou pá mal, o povo criativo. Mindele é assim, marco a passagem, tem o catino, tabata aguentar. Pura cheia de emoção, diversão e tradição, é um sabor nacional. Aria! Aria! É um sabor nacional. Aria! Aria! Sopa quem tem bom capital. Carnaval é carnaval em qualquer lugar, só muda o endereço. Mas é a mesma coisa, é o mesmo pique, é o mesmo estresse, é a mesma dor. E a mesma alegria também. Cape Verde is the place to be. The climate is fantastic. The people is warm. The ambiance, the Mardi Gras parties, the safety is an undiscovered paradise. Is a special place.